dentro de uma promessa de campanha, né? Nós políticos hoje estamos tão desacreditados que toda vez que é cumprida uma promessa, eu acho que tem que ser celebrado. E foi um pouquinho. Era uma promessa de redução do ICM de 17 para 12, do óleo diesel. Bom, como é composto a tarifa do transporte urbano? Ele é composta pelo preço da Agência Nacional do Petróleo. O valor que a agência divulga é sempre muito menor do que o valor que o governo pauta o óleo diesel. Com o preço do óleo diesel a R$ 3,13, junto à tabela da NP, que é a que a gente segue. A época, em novembro, a tabela do governo, o governo cobrava da pauta do diesel R$ 3,69. Então, se nós usássemos o índice da pauta do governo, a tarifa seria hoje R$ 3,88, não R$ 3,70, certo? Então, essa redução que houve do diesel, para que pudesse pensar em qualquer tipo de redução de tarifa, o litro do diesel teria que ser menor do que R$ 3,13. A informação que eu tenho, que foi divulgado no dia 1º de junho, é que a pauta do diesel hoje pelo governo está em R$ 3,65. Com o diesel a R$ 3,65, a tarifa hoje seria R$ 3,80. Então, diante desses números, do valor do diesel, não há que se falar em redução de tarifa, a não ser que nós tenhamos um valor publicado pela Agência Nacional do Petróleo, ou que o governo paute menos do que R$ 3,13 o litro do óleo diesel, certo? Com relação ao combustível. Bom, eu vou tentar fazer de uma maneira mais didática ainda do que o Vinícius colocou, embora eu acredito que nenhum de vocês tiveram dúvidas. Primeira coisa, eu fiz questão na minha gestão de publicar e deixar para que vocês possam ter acesso, querendo evidentemente, todos os contratos assinados pela prefeitura com qualquer serviço público oficial. Querem ver o contrato do consórcio com a prefeitura? Entra no site da GEREG e vocês vão ter acesso a todo o contrato. Não é mais escondido como era na gestão anterior. Eu fiz questão. Então, aqueles que tiverem o mínimo de responsabilidade vai entrar ali para ler primeiro o contrato. Segundo, o contrato prevê reajuste todo o ano. Como vocês, quando assinam um contrato, por exemplo, de locação de imóvel, sempre vai ter uma cláusula de reajuste anual, podem ter certeza disso. E quem fixa esse valor são as partes. No caso do consórcio de transporte coletivo, existe uma somatória de elementos, dentre os quais preço do litro de combustível, que não fala se é da ANP ou se é do governo local. Salário mensal de motorista, número do índice de NPC, número de índice de veículos automotores, passageiros validados, gratuidade nas passagens, passageiros pagantes, passageiros equivalentes, quilometragem, índice por passageiros por quilômetro, passageiros transportados, passageiros gratuitos em média mensal. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Existem 15 elementos técnicos que, colocados dentro de um liquidificador, é batido e ali sai o valor que o prefeito pode ou não acatar. Ele não é determinante.
ele é o valor justo que deveria ser aplicado. Valor referência, no caso. Valor referência. Esse é o valor que o contrato permite. Tá? Se eu der a menos, a concessionária que vai à justiça. E ela vai ver se ela tem razão ou não. Pois bem, o primeiro reajuste que nós enfrentamos foi em novembro de 2017. Tá. Pois bem, nós fizemos todos os elementos consideráveis. Todos os elementos consideráveis. Iria se impactar num reajuste maior. Se nós pegássemos o preço do diesel pelo valor cobrado aqui no governo do Mato Grosso do Sul, que era de 3,60. Então, o que aconteceu em novembro de 3,69. O que aconteceu em novembro de 2017? O governo disse o seguinte: todos vocês que vendem óleo diesel, vocês podem vender até 3,69. Esse é o valor que vocês podem fixar na frente do seu posto. Se você vender a menor, você pode vender, mas você vai recolher ICMS de 3,69. Acabou. Ah, o Rick tem um posto, o Walter tem um posto, eu quero vender a R$3. Tudo bem, mas você vai comprar do governo, você vai pagar o ICMS de 3,69. E se finir. Você quer vender a menor, companheiro? O problema é teu. Tá. Então, valor 3,69. A ANP, na mesma época, 3,13. Tá? Nós tivemos uma conversa com o consórcio e fizemos eles aceitarem o valor de 3,13. O que isso impactou no valor nosso aqui da tarifa? Se a gente utilizasse o valor do óleo diesel pautado no governo do estado, hoje a nossa tarifa seria 3,88. Hoje não, desde novembro de 2017. Permitido pelo contrato. Mas como eles aceitaram o valor da ANP, caiu para 3,70. Tá? Bom, hoje o governador reduz de 17 para 12, como tinha feito outrora. Por 4, 5 meses ou 6 meses vigorou aquela redução da vez anterior. Vamos imaginar o seguinte: essa redução é motivo para reduzir a tarifa do transporte coletivo? A resposta é o seguinte: depende. Mas depende do quê, Marquinhos? Depende se essa redução vai trazer o valor do óleo diesel menor do que foi estabelecido em novembro de 2017, que foi o parâmetro para se decidir a tarifa daquela época. E mesmo porque essa redução é um tempo provisório, 3 a 4 meses só. Independente do termo de ser 30, 60 ou 90 dias. Se o óleo diesel hoje, cobrado pelo governo, hoje ele fixou em 3,65. Primeiro de junho, foi a última que saiu. Se tivesse essa redução a menor de 3,13, aí sim eu seria o primeiro a chamar o consórcio e exigir a redução. Eu não precisaria de vereador, subir em tribuna, sem fundamentação técnica nenhuma, véspera de eleição, fazer discurso, coloquem eles aqui para uma discussão técnica, eles não vão saber. Perguntem vocês de sopetão a eles quantas cláusulas tem o contrato, qual é o artigo que prevê
Tem previsão de reequilíbrio contratual? Qual é a margem percentual que tem? Porque subir lá e falar, ah, baixou lá, tem que baixar aqui, é esse é o pensamento muito simplório, muito simplista. Agora, se fosse a menor de 3,13, eu seria o primeiro a chegar aqui e exigir do consórcio a redução imediata da tarifa. Bom, reduziu para 3,65. Eu pedi para o presidente da GEREG, vamos imaginar que hoje, Kleber, fosse novembro de 2018, que a gente colocasse, Rick, todos esses 15 comemorativos, Rudinei, dentro do liquidificador. Vamos bater. Com o preço hoje reduzido de 3,65 do governo do estado. Sabe quanto que seria a tarifa? 3,80. Nós fizemos cálculo por cálculo. Então, que fique de uma vez por todas isso daí, para não causar nenhum contratempo para aqueles que utilizam já do transporte coletivo. Redução, não há como você fazer. Se tivesse, eu seria o primeiro. Aumento, isso contraria o contrato. Isso essa hipótese inexiste. Aumento inexiste. Redução poderia ter, desde que o valor do litro cobrado pelo governo do estado, ao invés de ser 3,65, fosse a menor de 3,13. Atualmente o valor da NP, quanto está sendo cobrado? Eu tenho aqui do mês de maio, 3,37. Tarifas anteriores e pegam da minha gestão. Vocês vão ver. Já faço esse comparativo. Esse aqui é complicado.